Fala aí, galera, tranquilo? Bem-vindos aí ao canal, mais uma vez, o MS2. Bom, pessoal, tô aqui no mapa Pé de Serra, um mapa rodoviário aí recentemente lançado aí, semana passada foi lançado, né? Semana retrasada, eu acho. Enfim, esse mapa aí que tem quatro linhas, na sua primeira versão, né? E eu vou estar fazendo a linha 1, né, que tá aqui como... Pé de Serra indo lá pra Ouro Preto, né? A gente tá aqui na garagem. Agora da onde eu não sei. Acho que é Bonfim, né? Porque aqui só tem ônibus da Bonfim. Olha só. Só veículo da Bonfim. Bom, eu tô aqui com esse Buscar Vista Bus montado aí no chassi Mercedes-Benz O400 RSD, com a pintura que dá Rápido Marajó, lá de Goiás, Goiânia, beleza? Carro 927, climatizado aí, chassi 6x2, topzera. Aqui ó, Goiânia, Tocantinópolis. É isso aí. Nosso horário tá previsto pra sair daí às 8 horas. Deixa eu ligar aqui o farol, moleque. E ligar o carro agora. É, o som tá topzera. Vamos lá pra rodoviária embarcar o pessoal, que a gente já tá um pouquinho atrasado, né? Ó, 9h57 já. Não, 3 minutos adiantado. Pois é, a linha que a gente vai estar fazendo é indo lá pra Ouro Preto, né? A gente é uma linha que dura em torno aí de 20 minutos, 15 minutos, né? Tá derrapando aqui. Tá dando umas travadinhas de leve aqui. Deixa eu abrir aqui que não dá pra ver nada. Nossa. Que é a rodoviária de Pé de Serra. A gente vai ter que parar ali. O parceiro já tá aqui pra pegar os passa. Boa noite, boa sorte. Olá. Boa noite, boa sorte também pra você. Hehe. Legal, os caras também incluíram as falas aqui, tá ligado? Farol de neblina Alô. ligados, né? Porque a noite é uma criança. Tá dando umas travadinhas aqui, mas faz parte. Deixa eu ligar o salão, né? Pô, tá ligado. O número das poltronas. Aí. Deixa eu colocar o horário aqui pra. Opa. 20 horas. Beleza, então é isso aí. Vamos começar a viagem aí, indo lá pra Ouro Preto. Se não é inscrito, se inscreve no canal. Se gostou, deixa seu like e vamos nessa. Quase que eu dou no... Nossa, passei por cima. Parece que Caralho, esse motorista está que merda de alto demais. motorista. Vai se fuder. Vai tu, desgraça. Quer vir aqui dirigir? Mulher desgraçada.
vendo que eu tô com maior segurança aqui e tal. Abrir um pouco mais. Só não vai dar pra passar. Quase que eu levo o carro. Tá derrapando aqui, velho. Não sei porquê. Anda direito com essa porra. Vou nem falar nada. Ficar de boa aqui, senão vou acabar expulsando essa mulher do ônibus. Ó a Kombi aí, ó. Cara, buraqueira tá braba aqui, viu? Que sessão de tortura. Parece que eu vou morrer nessa merda. Vai te lascar, desgraçado. Sua vaca. Fiquei puta agora. Vai se fuder. Vai tu. Aqui, né? Esqueci de ligar o ar. Isso de noite é assim mesmo, né? Escurão. O barco aqui encalhado. Hehe. Falou.
por aqui era brabo, hein? Bora, meu amigo. Escurão, hein? Pra ver nada. Tá. O quê? Não, é só... Que absurdo estar com algo na bunda. Passar por cima mesmo.
parceiro aí, ó. Dando uma escada de FPS brusca aqui, mano. Até é doido. Aqui não passa DD não, nem LD. Só passa carro mais baixo. Porque aqui o túnel é bem baixinho mesmo. E estreito também. Bichão. Ó a polícia aqui, ó. É aqui, então. Ih, é isso aí. Chegamos, então, no nosso topo final. Cancelar aqui. É isso aí, já desceu todo mundo. Aí, uma viagem bem rápida aí, só pra mostrar. Acho que da próxima eu vou gravar de dia, né? Que fica melhor pra vocês verem o cenário e tal. Porque aqui nem eu consegui ver nada. Estacionar bem ali.
acho que agora tá bom. É. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Foi bem rapidinho aí. Deu pra fazer uma coisa bem simulada mesmo, mas é isso aí, beleza? Nós estamos juntos, valeu, falou!